meus amores, com vocês. Eu sou Letícia Ruiz e bem-vindo pra mais um vídeo aqui no canal. E galera, é o seguinte, hoje eu tô aqui na casa nova da Ana Júlia, como vocês podem ver. E o seguinte, gente, hoje eu queria fazer uma coisa que eu não sei se vai dar certo, se vai dar errado, mas eu queria tentar fazer hoje, porque eu acho que hoje é minha única oportunidade. Mas enfim, gente, eu vou chegar lá no quarto da Ana, provavelmente ela tá lá no quarto me esperando, que eu desci aqui rapidinho pra pegar um copo de água, mas eu vou explicar pra vocês o que, que eu vim fazer hoje. E provavelmente ela tá lá no quarto me esperando. É, galera, é isso mesmo que vocês ouviram. Então, é isso. Eu tô bem ansiosa porque eu vou chamar o Victor pra ir jantar com a Ana Júlia. Então, eu quero ver se o Victor, ele tem outros desejos com a Ana Júlia. Então, é isso. Gente, vou subir agora lá em cima. Eu quero ver no que isso vai dar, porque, mano, eu vou chamar o Victor pra ir jantar com a Ana Júlia. Eu quero ver se ele aceita, entendeu? E se aceitar, a Ana Júlia, é certeza que ela vai ficar feliz ou muito brava. Não sei, a gente vai ver. Gente, vai. Ai, meu Deus. Eu acho que ela deve estar aqui no quarto. E aí, galera, como vocês viram, a Ana, ela tá lá no quarto. E eu vou chegar nela pra ela pegar um negócio que tá lá embaixo. É isso. Ô, Ana, pega o ventilador e leva lá embaixo, que a sua mãe tá pedindo. Uhum. E eu vou no banheiro rapidinho pra fazer número 2, viu? Credo, que noite, Tia. Ué? Você não é princesa? Você não caga, não. Ué? É coisa de seres humanos. É pra levar lá embaixo, tá? Gente, mano. Até a luz, banheiro. Gente, agora eu tenho que fazer muito, muito rápido. É bem que eu sei a senha da Ana Júlia. Porque, tipo, mano, a gente conhece o quê? Aí acertei. Aí onde que entra? Aqui. Victor perturbado. Gente, eu vou mandar mensagem dando em cima do Victor. Só quero ver o que, que ele vai, tipo, ele vai reagir. Se ele vai ficar, tipo, como assim? Então, vamos lá. Oi, bebê. Escreve isso. Oi, bebê. Tudo bem? Tá fazendo o quê? Ai, gente, espero que ele responda, gente, porque já tá bem de noite e hoje é sexta-feira, né? Aí eu não sei se ele saiu, se tá fazendo alguma coisa. Também espero que ele não demore pra responder. Eu quero ver se ele demora pra responder na Júlia, né, gente? Gente, o Victor, ele tá digitando. Aí ele falou, oi, tudo bem sim, você? É, em casa, tô deitado. Tá, você falou, tô bem? Tô bem, também. Tá bem, tá bem. Tá bem. Que bom. Ele falou que tava vendo série. Entendi, entendi. Eu, nada. Tô deitada aqui. Gente, eu vou perguntar se ele quer fazer alguma coisa hoje. Porque, gente, é sexta-feira, né? Eles têm que aproveitar o dia deles, assim, entre aspas. Gente, ele tá online. Tá online, mano. Tá online, mano. Tá online. E, ó, ele não estranhou. Falar pra vocês. Eu chamei oi, bebê, e ele não estranhou. Tipo, eu pensei que ele ia estranhar. Mas eu acho que é uma coisa normal pra eles. Não sei, não sei, gente. Mas, enfim, eu vou perguntar pra ele se ele quer fazer alguma coisa hoje. Quer fazer algo? Quer fazer algo hoje? Quer fazer algo hoje? Quero ver você. Mó saudade, velho. Meu. Aff. Gente, mandei sim. Quer fazer algo hoje? Quero te ver. Mó saudade. Sim, sim. Vamos! Mano, por essa vez eu olhava, eu juro pra vocês. Eu tenho que falar baixo, mas eu tô ficando assim, ó. Ai, ele falou, vamos. Aham, vamos. Gente, cara.
Cara, calma, deixa eu responder aqui que eu não posso demorar muito pra responder porque ele tá online. E eu não posso perder essa oportunidade, entendeu? Ó, ele perguntou mais o quê? Quer jantar? Nossa, perfeito! Perfeito! Nossa! Isso mesmo que eu ia falar. Nossa, mano, eu acho que ele leu a minha mente. Não sei. Mano, ele tá muito afim. Tá muito afim, né, Júlio? Mas enfim, galera, agora eu vou perguntar que horas ele quer jantar com a Ana Júlia, entre aspas. Mas enfim, gente, ele tá muito afim da Ana, eu senti. Tipo, ele quer estar com a Ana. E não sei se a Ana, ela é assim, e eu tenho que mandar um jeito como que eu falo. Eu vou perguntar que horas você... Ai, ele perguntou. Aqui, ó. Eu ia perguntar, eu tô aí, tá? Isso. Bele, amor, vou me arrumar aqui, neném. Mano, agora eu vou chamar de amor. Neném, amor. Mano, não sei se eu fiz uma cagada de chamar dele de amor ou de neném. Não sei, porque eu queria saber se ele se chama desse jeito. Ai, meu Deus do céu. Você tá muito louca, eu juro, sai. Oi! Ai, meu Deus. Oi! Meu celular e eu ouvi a voz do Victor. O que você tá fazendo? Eu tô falando com o Victor no meu celular. Não, esse é o meu que tá todo lascado. Calma aí, seu... Victor, mano, que você... Não, peraí, só deixa eu ver se... Não, deixa eu ver. Só deixa... Você tá me chamando de amor, juro? Mano, juro, você tá muito estranha. Mano, você é doida. É que eu posso explicar. Não, eu vou ler pra você. Eu nem chamo o Victor assim, eu nem chamo. Tá, vamos ver lá. Vai, tá fazendo o quê? Oi, ah. Por que você tá fazendo isso? Eu peguei o celular pra fazer. Vi um horário, que era só. Mas não fui eu que digitei isso. Não, foi você sim. Você tava dormindo, Ana. Eu nem escrevo o meu, af. Eu não escrevo nada, tonto. Eu não... ah, tô animadinha, ri. Nossa, não, eu não escrevo assim. Amor, neném, eu nem chamo ele desse jeito. Mas vocês estão juntos. Ô, Victor, não, foi a Letícia. Não, por... não manda isso não, coitado. Ele vai estar vindo pra cá daqui 30 minutos, ele deve estar se arrumando. Mas por que você fez isso, Lê? Marca o rolê. Porque, deixa eu fechar essa portinha bem, tu já volto. Meu, é que eu tô com medo, sua mãe te ouvir. Ó, tá até gritando aqui. Mas eu peguei seu celular porque eu queria ver se o Victor, ele sentia a mesma coisa por você, tipo, mesmos olhares. Você tem os mesmos olhares por ele, tenho certeza. Mas você tinha que, tipo assim, me avisar, me chamar pra fazer isso. Ah, não, mas eu queria, tipo, saber. Não. Mas o que ele falou nesse áudio que eu acho que não deu pra entender muito bem, né? Porque nossa, você tava gritando. Bem, eu tô bem assim com você agora, fiquei bem triste. Ah, não, Ana. Eu ó, deixei meu celular por um segundo aqui, fui lá, bebi uma aguinha, comi uns chips e, meu, não entendi. Eu deixo meu celular aqui porque eu, tipo, confio em você. Eu sei que você sabe a senha e tudo mais, confio no você pra deixar em qualquer lugar. Tipo, não tô entendendo, mas... Ah, não, mas era, tipo, uma brincadeira. Tipo, só queria saber o que ele... Não, sente. Sim, mas eu também, tipo, meio que sei o que ele sente. Mas tá, obrigada. Tipo, eu entendi que você quer ajudar. Cheguei. Vamos sair? Senta aqui. Senta aqui. Meu Deus. Você vai também? Não. Posso? Eu vou falar. Não. A Letícia que tava marcando rolê pra gente ir. Não tava com o meu celular. Foi ela que pegou. É mentira, é verdade. Na sua cara. Eu falo ri, eu falo amor pra você, eu falo neném. Sabia que dava estranho, mano. Eu falo tonto. Agora eu vim aqui à toa. Nossa, tá todo arrumadinho, né? Ah, tá cheiroso. Tá cheiroso. Mas, tipo, Ana, tipo, ele já tá tudo arrumado. Mas, meu, tipo, eu tenho que, tipo, sabe, marcar as coisas com ele, não tipo, sei. Tipo, eu entendi. Coitado, ele veio até aqui, Ana. Não, tipo, nossa, Letícia, é muito louca. Não, eu entendi. Não, tipo, Vitor, mas, tipo, pô, ajudar, mas... eu queria ajudar vocês dois. Assim, tipo... É a mesma coisa se eu chegar, eu pegar o vassoura do Vini, se eu tivesse toda arrumada, gastou um tempão, e chegasse lá, era tudo mentira, você ia ficar como? É, você não ia gostar. Eu vou pensar nesse lado, é... Ah, eu entendi uma parte, mas também não gostei, entendeu? Tipo, eu entendi que você queria ajudar, mas não precisava, sabe? Mas, Ana, ele tava, tipo, tá todo arrumadinho. Eu sei, mas só agora... Só pra te ver. Não, tipo, tá todo arrumadinho até. Tipo, podia até comer alguma coisa. Claro, vamos jantar aqui, então. Tá bom, pode ser. É isso, perfeito. Ajudei os dois. O Victor veio pra cá. Então você vai embora, vai ser só eu e o Victor, né? Ah, eu vou embora? É. Já fez toda essa cagada, né, você? Ah, tá bom. Vocês vão sair? Você vai sair. Você que vai sair. Vai? Ah, tá bom então, né? Pega suas coisas, vem embora sim. Minha casa mora aqui do lado. Ah, então vai, tchau.
Eu não preciso. Minha paga a luz do meu banheiro fazendo as coisas, nem não paga. Tava fazendo o número 2, né? Que eu te falei. Número 2. Número 2 no meu celular, né? Número 2. Aham. Uhum. É, meu, tá tudo. Ai, tá bom.